Yeah.
abraço, Luiz. Estamos a chegar. Valeu, Faci. Mandamos você aí do resto dos brazucas que estão. Luiz, estamos andando com a dinamarquesa que se chama Lynn. Ela vai aí à frente agora mesmo. Quando a gente chegar, vai filmar. You know, it's too much madness. Depois filma, sim. And it's too much sorrow. It's impossible to make it today.